gigante é uma das grandes atrações aqui em Las Vegas. São 168 metros de altura, 28 cabines que cabem até 40 pessoas. Agora, o grande diferencial aqui é que algumas cabines têm um bar. Agora você imagina dar essa volta toda, poder tomar um drink e ainda apreciar uma vista sensacional da cidade. É um dos hotéis mais novos e luxuosos de Las Vegas. Ele tem uma decoração de muito bom gosto, excelentes restaurantes, teatro, cassino naturalmente. São mais de 4 mil quartos em 14 mil metros quadrados. E nos fins de semana ele fica lotado, o que dá para perceber pela fila de check-out no domingo, no dia de hoje. É o mais novo hotel de Las Vegas, ele foi totalmente reformado, tudo de muito bom gosto, uma decoração sofisticada, elegante. Ele é um hotel que não tem cassino, é um hotel boutique de pouco mais de 1000 quartos, então é uma experiência completamente diferente para quem quer ficar hospedado em Las Vegas. Container Park é uma área totalmente nova em Las Vegas, inaugurado há um ano no bairro de Downtown, que está sendo totalmente revitalizado. São 30 lojas, bares, restaurantes, além de uma programação cultural intensa, sessões de filmes, shows, aulas de yoga, enfim, é um programa para toda a família, totalmente diferente do que você espera encontrar em Las Vegas, um lugar que vale a pena ser conhecido. Sugar sweet, don't let nobody touch it unless that somebody's me. I gotta be a man, there ain't no way.
Southern California, baby.